Relaciona o surto COVID-19 ne be invade mundo inclui Timor-Leste foi impacto mos ba segurança aihan e harai laran. Também ne primeiro-ministro Dorma Tangruak, bolo ministro Agricultura no Pescas, Joaquim José Guzmão, onde apresenta programa Ministério União. Ministro Agricultura no Pescas ateten, da dão ne map hatama uma proposta ba fundo COVID-19, mas be rein hela processo aprovação. Nia tutan, ia tinang ni mapta osang hodi halo manutensang ba kanal Irigasaun sira. Mai bela consegue, tamba ni map hetang apoio orçamento husi parceiro sira. Atro ne coloca máquina bot sira ia terreno hodi bela halo serviço. Oi, senhor ministro Bolo Haumai, para tu bela consulta com a programa Ministério da Agricultura. Liliu, hareba ia itene preocupação com a baia COVID-19 ne bem que agora acontece e está tendo catac segurança alimentar relara saia nessa preocupação botida também é maca se o ministro da cara catu tene ministro seria maca ministro do transporte fotiana seria maca começa halona e da começa faiona baia are irrigação bot será liu ia parte leste nia ba ia are irrigação bot nessa bibu ia na ba. Vamos agora balão ainda concentra Bahia Craulum para o de halo normalização Bahia canal irrigação sembema ia itu tatene kata tinang toluana desde 2017 até 2019 ita lai orçamento para halo normalização Bahia tenenia irrigação ita so halo de normalização emergência de Bahia tenen canal irrigação serne e foi em 2020 mas ita tawas então para halo halo manutenção vai ter canal de irrigação serne ou irrigação bot serne mas bela la consegue liu orçamento mesmo maka husi governo para halo intervenção vai ia setor agricultura né tinan tinan né na fatinha le ita la aumenta ita ninia área cultiva artinya bahwa se ita tinan tinan ita kuda hela hektar natar hektar sanulu entah perusahaan masa nulu dede ita la muda pada ne. Sita cara menta perusahaan, kita sering investe bak makas kita, kita menta fali na tarik tarsan dulu ne, bafali ronulu. Hoide ne, kita beratin kara ronulu na perusahaan mo satang. Governante ne haktuir, ia tinang rihung rua senuri singrua, produção agrícola sai makas, tamba ia makina fong, no ia tinang rihung rua senuri singlento agora, natar nebe mak ia, nia numuru, sei na fatin hektare sanulu, mai be nia produção menus. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.